Meu nome é Gardênia Cunha, eu sou administradora, mas hoje eu estou muito feliz, porque por acaso, num trabalho que nós viemos fazer aqui da Prefeitura Municipal de José de Freitas, tivemos a oportunidade de visitar a Vila Pagã, que nós nem conhecíamos, e estamos surpresos por tanto conhecimento que nós estamos tendo dentro desse projeto aqui da Vila Pagã, que é um projeto que trabalha a divindade, trabalha com vários deuses, não é? Enriquecedor, porque a gente sai culturalmente daqui mais alimentados, e nós estamos felizes por ter a oportunidade de conhecer um jovem empreendedor chamado Rafael Noleto, um visionário que iniciou esse projeto e está enriquecendo José de Freitas, não é? Numa rota turística, estamos próximos de Teresina, então hoje quem vier a José de Freitas, venha conhecer esse projeto, venha conhecer a Vila Pagã, que vai ficar surpreendido com a riqueza, com as divindades, com as histórias, não é? Com a cultura, e vai se enriquecer muito mais. Então, parabéns a toda a equipe, a Eulália, o Robson, e a você, Rafael, por ser esse jovem empreendedor brilhante. Continue com esse projeto aqui, que nós só temos a agradecer a sua contribuição para desenvolver esse município. Estão todos de parabéns. Eu estou realmente num sábado diferenciado, de ver tanta coisa bonita, tantas divindades, tantas histórias, não é, que a gente desconhecia e que hoje a gente passa a conhecer e a valorizar muito mais. Parabéns pela iniciativa, sucesso, e estamos aqui para contribuir no que for necessário. Muito obrigado e tudo de bom para vocês.